biometria vem, não pode faltar ninguém. A cidadania está na ponta do seu dedo também. A digital de cada um faz a diferença, vem. Você escolhe a dedo e vota muito bem. Por isso mesmo não pode faltar ninguém. Vem pra biometria, vem. Informações pelo Disque Eleitor 148 ou pelo site do TRE de Minas. Não pode faltar ninguém.